Agora, pessoinhas, dá uma olhada nisso aqui, gente. Tá vendo essa cor aqui? Não é meio lilás? Essa é a genial Lilac Frost, ou seja, o lilás congelado. Simplesmente maravilhosa. Aqui a original Queen Jean. Dá uma olhada como que é diferente daquela híbrida de Queen Jean mesmo, gente. Dá para acreditar que isso é real? Dá para acreditar? É que Echeveria Cante, é que Echeveria Sea Dragon, ou seja, o dragão do mar. O tamanho dessa rosetinha de eônio. A Echeveria Black Opal dá esse contraste de cores muito interessante. É uma suculenta também. Olha que coisa mais linda. É a Mangave Kaleidoscope. Olha isso aqui, pessoas. Já pensou no seu jardim ao sol pleno? Pessoas? Não, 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 não. Tem que... Ai, meu Gente, é pruína também, com bordinha rosada, Echeveria Sahara. Olha só que lindeza! Meu Deus, é monstro demais. E aqui, ó, nasceu sem variegação. Vocês pediram, vocês imploraram para mostrar um tour pelas suculentas. E, gente, eu estou literalmente em um paraíso para mostrar para vocês suculentas inacreditáveis, impressionantes, gente, surpreendentes, que eu tenho certeza que muitos de vocês ainda não conhecem. Então vem comigo, tem muita coisa maravilhosa, gente. Dá só uma olhadinha, uma passada de leve, gente. É muita coisa perfeita que tem aqui nesse lugar maravilhoso, uma coleção de suculentas simplesmente genial. Fica comigo até o final desse vídeo para descobrir muito mais sobre essas plantas belíssimas. Aí eu quero, pessoas, que vocês vão escrevendo aí nos comentários. Aliás, não esquece de curtir o vídeo. Vai escrevendo aí qual suculenta que você mais amou, qual que você ainda não conhecia, qual que você tem que ter na sua coleção, gente. Eu quero comentários. Escreve aí um montão. Então vamos lá, pessoas. Ai, meu Deus. Gente, não. Dá uma olhadinha. Olha a cor desse monstro, o tamanhão dela, gente. Que coisa linda. É a Echeveria Zauberblum. Ah, mas você tá pegando plaquinha por quê? Porque é tanta diversidade, gente, que eu confundo mesmo, às vezes, é normal. Elas, algumas são muito semelhantes, algumas são muito parecidas. E realmente é importante a gente conferir o nome. Por exemplo, olha essas ondas aqui. Que coisa mais fantástica esse tom de verde, ó. De verde e vermelho, né? Com rosado. É a Echeveria Zorro. Nossa Senhora! Agora dá uma olhada nessa um pouquinho mais compacta. Também com um tom de verde-limão ali no centro, que é a Echeveria Ampi. E para quem gosta de variegata, gente, essa é raríssima! Super, ultra, mega, master desejada nas coleções. Echeveria Star Rose. Olha isso, variegato, meu Deus do céu! Nossa, gente, olha essa cor. Não, vou colocar aqui do ladinho pra vocês verem o tamanho dessa roseta. É a Echeveria Zipper! Que fantástico! Um rosa mais clarinho, super linda, maravilhosa. Nu! Pessoas. Dá pra acreditar que isso é real? Dá pra acreditar? Echeveria White Prince. Olha isso. É o príncipe branco. Meu Deus do céu. É muito grande, gente. É muito grande. Muito linda. E aqui um marzinho de Echeverias Raindrops. Sim! Olha só que tamanhão de Raindrops. Olha que legal. Raindrop é gota de chuva, né? Aqui a gente tem algumas que são gotinhas. E quando você dá. Olha que estressada, gente, a bordinha bem rosada, coisa linda, meio alaranjada até. Quando você dá um vaso um pouco maior para raindrops, acontece isso, ó. A gota cresce, né, e fica parecendo uma pagoda. Olha que impressionante! Muito genial, gente, muito genial. Agora aqui, ó, híbrida da Echeveria Cante, Echeveria Afterglow. Olha que coisa mais linda! Precisa de muito sol, gente. Dá sempre muito, muito, muito sol para ela ficar essa coisa super, ultra exuberante. Quem é essa doidinha aqui? Ahá! Echeveria Curls. Curls é cachinhos. Olha só os cachinhos que ela tem, tudo cheio de curvinhas. Ah, tradicionalíssima Echeveria Mahogany. Dá uma olhada na cor, gente. Olha a cor dessa suculenta. Meu Deus, aqui, ó.
Essa é a mãe ou pai, né? Da Afterglow, Echeveria Cante. Não passa dedinho, isso aqui, gente, é pruína, né? Todo mundo sabe já. Bom, se você não sabe, fica sabendo agora. Pruína é esse pozinho branco que tem nas folhas de algumas plantas. Ó, eu vou aqui só em uma folhinha lá embaixo dela pra vocês verem, ó. Quando a gente passa o dedo, sai o pozinho, tá vendo? E esse pozinho não regenera, ou seja, passou o dedo, saiu pruína, não produz pozinho de novo. Somente folhas novas vão produzir essa pruína. Então, gente, não passa a mão em suculenta que tem pozinho branco de jeito nenhum, tá bom? Vamos lá. Quem são essas mocinhas lindas aqui? Deixa eu ver esta. Ai, aí, ó. E a papagueno, mas eu já vou nela. Gigante carunculá, tá? Essa não tem identificação ainda, mas olha que fofura. Será que vocês saberiam, gente, qual é a identificação? Lembra um pouquinho a Etna, né? Mas ela é menos rosada que a Etna. Vamos do lado de lá depois, vamos deixar essa aí pra daqui a pouco. Vamos ver essas de cá primeiro. Olha isso, gente, Black Opal. A Echeveria Black Opal dá esse contraste de cores muito interessantes. Fica meio alaranjada a folha velha. E aí as folhas centrais ficam meio rosadas e o miolo bem verdinho claro, quase branco. Eu acho simplesmente linda. Ah, dragonas. Deixa eu pegar uma bem tradicional aqui. Olha isso, gente. A Echeveria Dragonas, ela vai dobrando a folha e fica com essas carúnculas maravilhosas. Gente, o nome técnico disso daqui é carúncula, tá? Na biologia existe essa terminologia, tá? Carúncula, não é carâncula nem carôncula, porém a origem, né, dessas plantas com carúncula é Echeveria carunculata, mas isso é uma longa história. Mas o nome da estrutura dessas verrugas, que são resultado de mutações, né, são alterações genéticas, é carúncula, beleza? Vamos lá, pessoas, agora eu tô impactado porque eu sou fascinado com a Echeveria Bumps. Essas carúnculas super tradicionais, né, gente? Dá uma olhadinha. A cor delas é simplesmente genial. É uma planta belíssima. Tem uma outra aqui com as carúnculas um pouco menores, mas que tá crescendo. E olha isso aqui! Meu Deus! Gente, essa eu não conhecia. Acabei de conhecer. É Echeveria Sea Dragon. Ou seja, o dragão do mar. Olha isso, gente. Sea Dragon. Com essas bordinhas avermelhadas, meio rosadas. Essas carúnculas super fofas. Eu amo carúnculas, né? Tem gente que tem um pouco de gastura. E você, é do time carúncula ou do time sem carúncula? Conta pra mim nos comentários. Você gosta de Echeveria com carúncula? Pra quem gosta de um meio termo, a gente tem essas maravilhosas Increable. Olha que lindeza, porque ela tem carúnculas menorzinhas, basicamente na pontinha. Sabe o que ela lembra? Lembra uma Echeveria Raindrops, que deu carúncula e ficou meio repolhuda, não é? Lembra bastante isso, mas a cor dela realmente é increable. E, gente, eu não sei francês não, tá? Se eu estiver falando errado, me corrijam. Será que é assim que fala? Increable. Essa daqui é a não consegui entender o nome. Deixa eu pegar outra. Saara. Gente, não, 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 não. Olha essa cor. Gente, é pruína também, com bordinha rosada, Echeveria Saara. E eu sou apaixonado das carunculata verde. Essa pra mim é a mais linda de todas. Echeveria Papageno ou Papageno. Aqui também você pode escolher o jeito de falar. Na realidade, se formos olhar a origem desse nome, Papageno, que vem do alemão. Dá uma olhadinha na música Papageno, Papagena, do Mozart. É simplesmente uma das áreas que eu mais gosto da ópera A Flauta Mágica. E quem que é essa lindeza aqui, gente? Ruby Lady. Nossa, meu Deus, é uma senhora rubi mesmo, né? Uma dama rubi. Ruby Lady. Olha isso, gente. Olha esse vermelho da borda. Meu Deus do céu. Ai, gente, agora a gente chegou numa outra carunculata, que pra mim, das carunculatas rosadas, é a mais linda. Vou pegar essa que tá mais compacta. Echeveria Etna. Por que que a Etna tem esse nome? Porque vê se não parece uma explosão de um vulcão. Uma cratera de vulcão soltando aquele tanto de fumaça.
aquelas explosões de lava, porque tem o vulcão Etna, não é mesmo? E aqui, super famosíssima, desejadíssima pelos colecionadores, Echeveria Virginia Lee. Maravilhosa, maravilhosa. Carúnculas na bordinha, olha lá, as carúnculas ficam mais na borda também. Echeveria Cancan, parece mesmo uma saia de dançar Cancan, não é, gente? Olha isso, meu Deus, que coisa bonita. E essa Cancan também, olha lá, ainda com as carúnculas menorzinhas. Meu Deus, a Midori, gente, a Midori, a Midori. Olha a borda bem rosadinha da Echeveria Midori. E aqui, pessoas, super eletrizantes as suas carúnculas. A Electra. Olha que coisa mais fantástica. Gente do céu. Ela dá, inclusive, geralmente linhas de 3 carúnculas. Eu imagino que seja por isso que deram o nome de Electra pra ela. Será que tem a ver com o filme da Electra, que tinha aqueles garfos, né? Aqueles tridentes? Eu acho que é por isso. Mas, se você souber, conta pra mim nos comentários. Ai, meu Deus. Ai, vou pegar essa grandona aqui, porque, gente, das carunculata também, agora com cor, é a minha predileta. Red Regis. Por quê? Por quê? Por quê? Todo mundo sabe, né? Porque minha cor predileta é o vermelho, gente. Amo! Amo! A primeira vez que eu adquiri uma Red Regis foi na feira, numa exposição, e as pessoas estavam passando a mão assim, ó. É de verdade? Parece de plástico, porque, gente, parece que alguém pegou biscuit e moldou. Ó, minha mão cheia de terra, normal, né? Parece que alguém moldou essas folhas em biscuit, em porcelana fria. Porque é muito plastificado, parece assim. Mas é simplesmente maravilhosas. Eu vou mostrar mais coisa pra vocês, fiquem aí. Pessoas, eu fiquei até perdido aqui, fui até beber água, de tão cansado que eu tô de tanto andar, gigantesco espaço cheio de suculentas aqui. Mas eu achei essa preciosidade que talvez vocês não conheçam. Isso é uma mangave. É um híbrido, gente, de agave. Ai, meu Deus, esqueci a outra planta agora. Se eu não lembrar pra colocar aí, vocês me contam nos comentários. Híbrido de quais plantas? Mas, gente, é uma suculenta também. Olha que coisa mais linda. É a mangave caleidoscópio. Olha isso aqui, pessoas. Já pensou no seu jardim ao sol pleno? Que planta mais magnífica? Agora, vamos lá. Tem muita coisa. Tem muitas outras Echeveria para mostrar para vocês. Ah, e tem Eônio também. Uma coleção simplesmente genial. Aqui, gente, olha. Tem vários, né? Olha essa quantidade de papagueno. É simplesmente maravilhoso. Gente, são milhares de suculentas que tem aqui. São milhares de suculentas. Não dá para mostrar tudo, obviamente, né? Dá uma olhada nessa híbrida aqui, por exemplo, que é muito semelhante à Quindine, mas parece que é uma híbrida da Quindine. Aqui aquela Bumps que eu tinha mostrado pra vocês, coloquei ela no lugar certo agora, que eu tirei ela do lugar. E aqui, gente, a comum, super linda, maravilhosa, Mauna. Peraí, eu tô achando que é a Mauna verdadeira. Ela tá com carúnculas, gente. É a Mauna verdadeira, mas ainda não tá com tantas carúnculas assim. É isso mesmo, Echeveria Mauna. Aqui, verrugas. Echeveria verrugas. Tem algumas que tem esse nome mesmo, né? Pessoas. Não, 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 não. Tem que pegar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Alguém não ama essa suculenta? Você tem coragem de falar que você não ama isso aqui, gente? Chocolate Ruffles. Echeveria Chocolate Ruffles. Que é ondinhas de chocolate ou curvinhas de chocolate. Ai, dá vontade de comer mesmo, não dá? Agora, pessoinhas, dá uma olhada nisso aqui, gente. Tá vendo essa cor aqui? Não é meio lilás? Essa é a genial Lilac Frost. Ou seja, o lilás congelado. Simplesmente maravilhosa. Aqui a original Quindine. Dá uma olhada como que é diferente daquela híbrida de Quindine mesmo, gente. Olha só essas carúnculas. E ela fica com carúnculas meio alaranjadas com o tempo. Ai, gente, das carunculata, essa é super, ultra, mega desejada também. Quem é essa fofíssima aqui? Deixa eu lembrar. Bittersweet. Ah, é uma doçura mesmo, né? Olha isso, gente. Que gracinha.
E aqui, ó, maravilhosas Echeveria Cialpur, que dá essas linhas de carúnculas, bem tradicional mesmo a Cialpur. Famosíssima também, parecendo uma grande língua de boi ou uma língua de vaca, é a Echeveria Línguas. Ah, quando você olha isso aqui, a cor da mão, né, gente? Liga não, tá? Quando você olha isso aqui, lembra o quê, gente? Lembra uma mandala. E é literalmente uma híbrida da mandala. Lembrando que a mandala já é uma híbrida, né? Olha lá, Kalankoi Fantastic, que é o Kalankoi Lucie Variegata, maravilhoso! Quem que é essa? Ó, até esqueci, gente, já conhecia ela, é a Nubilum. Olha que lindeza, com carúnculas na bordinha, principalmente das folhas, mas muito genial. Tem essa daqui que eu amo também, que é o Red Planet, é o Planet Red. Ela fica com essa tonalidade de rosa mais avermelhado, muito maravilhosa. Essa aqui eu conheci pela primeira vez hoje também. Nunca tinha ouvido falar, inclusive não sei o nome de cor, deixa eu pegar a plaquinha aqui. Marjorie Pogue, será que é assim que pronuncia? Marjorie Pogue, se não for, me conta aí também nos comentários. Olha que coisa mais linda, gente. As verrugas dela são mais achatadas, né? Ela não forma tanto essas verrugonas como, por exemplo, a Queen Jeanne. Mas dá uma olhada nessa cor. Chocante, fiquei chocado. Agora, se é de cor que você gosta, ah, que tal essa árvore maravilhosa de uma crássula variegata, crássula ovata variegata. Gente, olha, tem até folhas super, ultra, mega amarelas. Ah, você sabia? Se você tiver uma planta variegata e ela nascer com um caule, assim, ou folhas totalmente amarelas ou brancas, né? Você não deve cortar, não deve fazer muda, sabe por quê? Porque isso aqui significa ausência de clorofila. Essa planta, sem estar conectada na planta mãe que tem clorofila, ela pode morrer. Então, só se tiver, por exemplo, igual aqui, ó, algumas partes já verdes, aí dá pra fazer mudinha assim, beleza? Pessoas, aproveitando que eu mostrei crássula pra vocês, deixa eu mostrar essa região cheia de crássulas. Tá bom, tem um Kalankoi ali também, escondidinho. E aqui tem uma brilhantina. Mas olha isso, gente. A crássula ovata tradicional, né? Essa planta maravilhosa. Vocês sabiam que a partir de uma infecção bacteriana, chamada de micoplasma, acabou gerando essas variedades de crássula que todo mundo conhece como orelha de Shrek, dedo de Fiona ou orelha de Fiona, porque ela tem essas pontinhas mais finas, e a crássula Hobbit. Olha que genial, gente! Isso foi criado por mutações geradas por infecção bacteriana. Isso é muito louco. E tem também a versão mínima, né? A crássula ovata mínima e aqui a crássula ovata com folhas gigantescas. Tem as variegatas que eu já mostrei aqui, ó. Tem esse tipo de variegação com branco e pontinhas vermelhas. Tem essa daqui, ó, que é a variegação que fica com as pontas bem vermelhas, mas é variegação com amarelo. Ou seja, gente, é muita diversidade. As crássulas são também suculentas super lindíssimas e geniais. E aqui, pessoas, tem uma lindíssima Vulcandu. Do Edoux, né, em francês, pronuncia, acho que é assim mesmo, né? Olha o tanto, gente! Red Regis, tem Etna, nu, olha o tamanho dessa Etna! Que coisa mais linda! Midori de novo, gente, é muita suculenta maravilhosa! Estamos realmente num paraíso! Pessoal, já mudamos de estufa, tem muitas estufas aqui pra mostrar pra vocês de suculentas, mas, gente, olha essa sessão! As minhas suculentas prediletas. Meu gênero predileto, gente, o Zeonium. Meu Deus, gente, olha esse monstro. Sabia que eu posso dizer isso mesmo? Porque isso aqui é uma monstruosidade na botânica. Uma planta cristata, porque deu esse leque, né? E o mais genial é de pensar que essa planta é tanto variegata quanto cristata. Sabe quem é ele? É o Zeonium Sunburst Cristata. Esse é o Sunburst. Aliás, dá uma olhada nessa variegação, tá quase amarelo. Olha isso, gente. Coisa mais linda. Ai, meu Deus. Olha isso aqui, gente. Nossa, gente, são eônios muito lindos que tem aqui. Olha essa coleção. Olha a cor. Não, mas tem um ali muito maior que eu quero mostrar pra vocês. Dá uma olhada. Eu vim, vem cá. Eu vou virar ele pra vocês verem de frente. Pessoas, o tamanho dessa rosetinha de eônio. E detalhe, não está estiolado como muita gente pensa. Os eônios são plantas mais arbustivas mesmo, não essas verdadeiras arvorezinhas, mas olha aqui,
Olha isso, povo. Dá uma olhada. Eonium Mardi Gras. Que coisa mais fantástica, né não? Olha só o Sunburst de novo. Todo mundo ama o Sunburst, né não? Aqui, olha. Começando a cristatação. Tá vendo, ó? Esse tanto de meristemas, né? Essas rosetinhas concentradas. Tá cristatando a planta. Olha que genial. Aqui, ó. Mesma coisa. Ficando cristata. Ah, gente. Olha esse aqui, ó. Muita gente conhece. Esse é o Sunburst, né? Que dá essa variegação, olha, a parte mais clara é externa, estão vendo? Então esse é o Sunburst. Ao contrário do Sunburst, quando a variegação é central na folha, ele é o Moonburst. Olha só que lindeza! Meu Deus, é monstro demais. E aqui, ó, nasceu sem variegação. Estão vendo? Isso pode acontecer na sua planta. Você compra uma planta variegata, aí dá uma muda sem variegação. E o contrário também pode acontecer. Ai, gente, dá vontade de carregar tudo pra casa. Coisa mais linda. Meu Deus do céu. Ai, gente. Gente. Ai, esse prato de eônio aqui, ó. Sim, ele é assim mesmo, tá? O normal dele é ser completamente achatado assim. Os eônios são lá das Ilhas Canárias, né? Eles gostam de umidade, gostam de um ambiente mais fresquinho, né? Dá uma olhadinha nesse vídeo que eu ensino a cultivar eônio com todos os segredos revelados. Esse é o eônio tabuleiforme. É tipo um tabuleiro, né? Tá achatadinho aqui. Gente, dá uma olhada. Olha. Olha, não, eu vou até rodar. Olha que lindeza. Ele é tridimensional em beleza, pessoas. Olha que coisa mais linda. Meu Deus do céu. Aqui mais um Mardi Gras também. Olha esse daqui. Ah, gente, uma coisa muito legal de ver no Eonium. Esse Eonium tá florescendo, estão vendo? E ele floresce pelo centro. Aí, vem pra cá, quero mostrar pra vocês. Olha o que tá acontecendo aqui, ó. O florescimento. Quando um Eonium floresce, existe um problema. Porque essa haste que tá florida vai morrer, tá? É o natural do ciclo de vida do Eonium. Então, se você não quiser isso, corte. E essa haste floral dura várias semanas enfeitando uma mesa de centro. Nossa Senhora! Gente do céu, não. Vamos pegar? Vamos pegar pra mostrar. Olha isso aqui. Meu Deus do céu! É muito lindo, né não, gente? Ai, pessoas, fiquei tão chocado com ele, fiquei tão empolgado querendo levar embora, né? Esqueci de falar o nome. Esse é o Eonium Voodoo. Gente, é muito lindo. E aqui, ó. Tem um lindíssimo peludinho. Olha só, gente. Peludinho e variegata. É um Eonium canariense variegata. Olha a variegação aqui na mudinha. Que coisa mais genial, gente. Como é que ele fica? Super fantástico. Não, e mais um Sunburst. Só pra gente acabar esse take com essa perfeição. Pra quem achou que era só uma bancada de Eonium, gente, dá uma olhada nessas perfeições. Ai, meu Deus. Tem mais um canariense variegata aqui também. Olha só o Kunkel. Olha isso aqui, gente. Acinzentado, super lindo. Meu Deus, olha essa touceira. Ai, até esqueci o nome de tanta empolgação. Eu sei que é com a letra G. Eonium G e termina com dois Is. Lembra pra mim aí, pessoas? Ah, aqui, ó. Como eu disse pra você sobre o florescimento, gente... Florzinha de Eonium é muito fofa, né? Olha a inflorescência. Você pode cortar, colocar para enfeitar uma jarra aí na sua casa, uma mesa de centro que vai ficar maravilhoso. Olha o Simsi, que tamanhão de folhas que ele tá, pessoas. Gente, é muita opção. Olha lá o Sedifolium, com suas folhas bem pequenininhas. Tem lá o Variegata também, muito lindo. Ai, gente, não sei nem mais o que dizer. E aqui... meu predileto! Não poderia deixar de mostrar pra vocês, né, gente? Eonium Arboreum Atropurpureum! Gente, dá uma olhada no tamanho dessa Dark Vader! Nesse paraíso, gente, praticamente só tem matriz de planta. São plantas, por exemplo, aqui pequenas que estão gigantes. Dá uma olhada! Olha que coisa mais perfeita! Olha essa daqui então, gente! Que coisa mais maravilhosa! Agora, é de raridade que vocês gostam? Eu nunca imaginei que eu ia ver essa planta ao vivo, gente. Crassula Buddha's Temple. Ela existe. É de monstro que vocês gostam, né? Então toma esse monstro aqui, gente. O Calanchoe sincepala. Você sabia que isso aqui é uma muda? Basta cortar e plantar. Olha que coisa fantástica. Gente, é muito perfeito.
ali, pessoas, esse lugar aqui não é realmente um paraíso. Literalmente, estamos na Paraíso Verde Paisagismo. E sabe essas suculentas que vocês viram? Sim, elas são vendidas desse tamanho que vocês estão vendo. Aqui, gente, é exatamente assim que essas suculentas vão para o álbum. Como é que você faz para adquirir? Todo mundo já sabe, mas para quem não sabe, dá uma olhada aí na descrição do vídeo. É no álbum de vendas no Facebook. Eles sempre mandam essas fotos de suculentas maravilhosas lá no Facebook da Paraíso Verde Paisagismo. As vendas são só por lá. E, gente, é realmente um sucesso. Eu adquiro plantas aqui, eu amo adquirir essas suculentas gigantescas da Paraíso Verde Paisagismo. Eu tenho certeza que você também vai ficar super feliz quando adquirir as suas. Então vai aí na descrição do vídeo para ver como fazer as suas compras. E aí, pessoas, que delícia de vídeo, não é? Com plantas super maravilhosas, essas suculentas gigantescas da Paraíso Verde Paisagismo. Lembrem-se de curtir o vídeo, se inscrever no canal, se ainda não for inscrito, clicar naquele sininho para receber notificações sempre tiver vídeo novo no canal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, nos siga também lá no Instagram, que sempre tem coisa muito genial também. Lembrem-se daquilo que eu sempre digo: presentei com plantas, especialmente com as suculentas gigantes e maravilhosas da Paraíso Verde Paisagismo. Eu acho que eu já vou garantir essas minhas aqui, hein? Um grande abraço pra você!